A Terra, o único planeta do Sistema Solar onde se conhece vida, executa, tal como os outros planetas, dois tipos de movimentos. O movimento de translação, movimento efetuado em torno do Sol, seguindo uma órbita elíptica que se completa em 365,2 dias. O movimento de rotação, um movimento efetuado sobre o seu eixo imaginário, que se completa em 23 horas, 56 minutos e 4 segundos. Da combinação destes dois movimentos, resulta uma série de fenómenos observáveis no nosso planeta. Do movimento de rotação da Terra, resulta a sucessão entre o dia e a noite. Enquanto o nosso planeta vai rodando sobre o seu eixo imaginário, na metade que fica iluminada é de dia e na metade que não recebe a luz do Sol é de noite. Da combinação do movimento de translação da Terra com a inclinação do seu eixo de rotação, resulta a mudança das estações do ano e a diferença observada entre estas nos hemisférios Norte e Sul. Quando a Terra se encontra na posição de solstício de junho, 21 ou 22 de junho, o seu eixo de rotação aponta na direção do Sol. Como tal, a inclinação dos raios solares em relação à superfície terrestre é menor no hemisfério norte do que no hemisfério sul, motivo pelo qual a mesma quantidade de radiação atinge uma menor área da superfície terrestre, aquecendo-a mais. Por outro lado, no hemisfério norte, a radiação solar percorre uma menor distância através da atmosfera do que no hemisfério sul, originando uma menor dissipação de energia. É o início do verão no hemisfério norte, com os dias a terem uma duração superior às noites, e do inverno no hemisfério sul. Decorridos três meses, dá-se o equinócio de setembro, a 22 ou 23 de setembro. E, nesse dia, em qualquer local do nosso planeta, o dia e a noite têm a mesma duração, 12 horas. Tem início o outono no hemisfério norte e a primavera no hemisfério sul. No solstício de dezembro, 21 ou 22 de dezembro, o eixo de rotação da Terra aponta na direção oposta ao Sol. Como tal, a inclinação dos raios solares em relação à superfície terrestre é maior no hemisfério norte do que no hemisfério sul, motivo pelo qual a mesma quantidade de radiação atinge uma maior área da superfície terrestre, aquecendo-a menos. Por outro lado, no hemisfério norte, a radiação solar percorre uma maior distância através da atmosfera do que no hemisfério sul, originando uma maior dissipação de energia. É o início do inverno no hemisfério norte, com os dias a terem uma duração inferior às noites, e do verão no hemisfério sul. Volvidos outros três meses, no equinócio de março, 20 ou 21 de março, os dias e as noites têm a mesma duração em qualquer zona do planeta. No hemisfério norte, começa a primavera e no hemisfério sul, o outono. E assim se completa o ciclo das estações do ano. As diferentes fases da Lua devem-se ao movimento de translação deste satélite em torno da Terra. Os períodos de translação e rotação lunares têm exatamente o mesmo valor, 27 dias e 8 horas, e por esta razão, a face da Lua visível a partir da Terra é sempre a mesma. Em dias de Lua nova, quando a Lua se encontra entre a Terra e o Sol, a sua face virada para a Terra não está iluminada e, por isso, não é visível. Na fase crescente, conforme a Lua continua o movimento de translação em torno da Terra, a sua face vai se tornando progressivamente visível. Em dias de lua cheia, a lua fica atrás da Terra e a sua face, que se encontra virada para nós, torna-se totalmente visível, pois está iluminada pelo Sol. Este satélite continua o seu movimento de translação e a face virada para a Terra começa a ser cada vez menos visível. A lua entra em minguante. Quando a lua se volta a encontrar entre a Terra e o Sol, volta à fase de lua nova. Os eclipses são fenómenos fascinantes e que desde sempre atraíram a curiosidade do homem. São acontecimentos pouco comuns, pois as órbitas da Lua em torno da Terra e da Terra em torno do Sol não estão situadas no mesmo plano,
fazem um ângulo de 5 graus e os eclipses apenas ocorrem quando estes três astros ficam perfeitamente alinhados. É possível observar eclipses solares e lunares. O eclipse do Sol ocorre quando a Lua se encontra entre o Sol e a Terra. Nesta situação, a sombra da Lua é projetada sobre uma zona da superfície terrestre que fica momentaneamente às escuras. Nessa área, ocorre um eclipse solar total. Na zona de penumbra, ocorre um eclipse parcial. O eclipse da Lua ocorre, por vezes, na fase de Lua cheia, quando a Terra se encontra exatamente entre o Sol e a Lua. A Terra, iluminada pelo Sol, projeta no espaço uma zona de sombra e uma zona de penumbra. Quando a Lua atravessa a zona de sombra, ocorre um eclipse total da Lua. Se a Lua atravessa a zona de penumbra ou as zonas de sombra e penumbra simultaneamente, dá-se o eclipse parcial da Lua.